A sabedoria não encontrou um lugar na terra onde pudesse habitar. Sua habitação, portanto, está no céu. A sabedoria saiu para habitar entre os filhos dos homens, mas ela não obteve habitação. A sabedoria retornou ao seu lugar e assentou-se no meio dos anjos, mas a iniquidade saiu depois do seu retorno, a qual, de má vontade, encontrou uma habitação e residiu entre eles como chuva no deserto e como orvalho na terra seca. Eu vi outro esplendor e as estrelas do céu. Eu observei que ele chamou-as todas por seus respectivos nomes e que elas ouviram. Vi que ele pesou-as numa justa balança por sua luz e amplitude de seus lugares, o dia de seu aparecimento e suas conversões. Esplendor produziu esplendor, e sua conversão foi o número dos anjos e dos fiéis. Então eu perguntei ao anjo que prosseguia comigo, e ele explicou-me coisas secretas e quais eram seus nomes. Ele respondeu: O Senhor dos Espíritos mostrou a ti uma similaridade disto. Eles são nomes dos justos que habitaram na terra, os quais acreditam no nome do Senhor dos Espíritos para sempre e sempre. Outra coisa também vi com respeito ao esplendor, que ele sobe por causa das estrelas e torna-se esplendor, sendo incapaz de abandoná-las. A segunda parábola a respeito daqueles que negam o nome da habitação dos santos e do Senhor dos Espíritos. Aos céus eles não ascenderão nem virão sobre a terra. Esta será a porção dos pecadores que negam o nome do Senhor dos Espíritos e que estão assim reservados para o dia da punição e da aflição. Naquele dia, o eleito se assentará sobre o trono de glória e escolherá suas condições e suas incontáveis habitações, enquanto seus espíritos neles serão fortalecidos quando eles virem meu eleito, pois esses fugiram por proteção para meu santo e glorioso nome. Naquele dia eu farei com que meu eleito habite no meio deles, mudarei a face do céu, o abençoarei e o iluminarei para sempre. Eu também mudarei a face da terra e abençoarei, e farei com que aqueles a quem elegi habitem sobre ela. Mas aqueles que cometeram pecado e iniquidade não habitarão nela, pois eu marquei seus procedimentos. Meus justos eu satisfarei com paz, colocando-os diante de mim, mas a condenação dos pecadores se aproximará, para que eu possa destruí-los da face da terra. Ali eu vi o ancião de dias, cuja cabeça era igual a branca lã, e com ele outro, cujo semblante assemelhava-se àquele do homem. Seu semblante era cheio de graça, igual àquele dos santos anjos. Então eu inquiri dos anjos que estavam comigo e que me mostravam toda a coisa secreta concernente a este filho do homem, o qual foi, de onde ele era e por que ele acompanhou o ancião de dias. Ele respondeu-me e disse: Este é o filho do homem, ao qual a justiça pertence, com o qual a retidão tem habitado e o qual revelou todos os tesouros do que é escondido. Pois o Senhor dos Espíritos o tem escolhido e sua porção tem excedido a tudo diante do Senhor dos Espíritos em eterna ascensão. Este filho do homem que tu vês levantará reis e poderosos de seus lugares de habitação e os poderosos de seus tronos, soltará as rédeas do poderoso e quebrará em pedaços os dentes dos pecadores. Ele lançará reis dos seus tronos e de seus domínios, porque eles não o exaltarão, não o louvarão, nem se humilham diante dele, pelo qual seus reinos lhe foram dados. Igualmente, o semblante do poderoso ele lançará abaixo, enchendo-os de confusão. Escura será sua habitação e vermes serão sua carne. Deste seu leito eles não esperam levantar-se novamente, porque eles não exaltam o nome do Senhor dos Espíritos. Eles condenarão as estrelas do céu, elevarão suas mãos contra o Altíssimo, caminham e habitam sobre a terra, exibindo todos os seus atos de iniquidade, mesmo suas obras de iniquidade. Sua força estará em suas riquezas e sua fé nos bens que tem formado com suas próprias mãos.
Eles negarão o nome do Senhor dos Espíritos e o expulsarão de seus templos nos quais eles se reúnem. E com ele o fiel, o qual sofre em nome do Senhor dos Espíritos. Naquele dia, a oração dos santos e dos justos e o sangue dos íntegros ascenderá da terra até a presença do Senhor dos Espíritos. Naquele dia, os santos se reunirão, os quais habitam nos céus, e com vozes unidas de petição, súplica, oração, louvor e bênção ao nome do Senhor dos Espíritos, por conta do sangue dos justos que tem sido derramado, para que a oração dos justos não seja descontinuada diante do Senhor dos Espíritos, para que por eles se execute julgamento, e para que sua paciência possa perdurar para sempre. Naquele tempo, eu vi o ancião de dias, enquanto ele se assentava sobre o trono da sua glória, enquanto o livro dos vivos foi aberto na sua presença, e enquanto todos os poderes que estão acima dos céus permanecem ao redor e diante dele. Então, os corações dos santos estavam cheios de alegria por causa da consumação da justiça que havia chegado. A súplica dos santos foi ouvida e o sangue dos justos apreciado pelo Senhor dos Espíritos. Naquele lugar, eu vi uma fonte de retidão, a qual nunca falha, envolta em muitas fontes de sabedoria. Delas, todos os sedentes beberam e foram cheios de sabedoria, tendo sua habitação com os retos, eleitos e santos. Naquela hora, o Filho do Homem foi invocado diante do Senhor dos Espíritos e seu nome na presença do Ancião de Dias. Antes que o Sol e os sinais fossem criados, antes que as estrelas do céu tivessem sido formadas, seu nome era invocado na presença do Senhor dos Espíritos. Ele será um apoio para os justos e santos se encostarem, sem falhar, e ele será a luz das nações. Ele será a esperança daquele cujos corações estão temerosos. Todos os que habitam na terra cairão diante dele. O abençoarão e glorificarão e cantarão orações ao nome do Senhor dos Espíritos. Portanto, o eleito e escondido subsistiu em sua presença antes que o mundo fosse formado e para sempre. Na sua presença ele existiu e revelou aos santos e aos justos a sabedoria do Senhor dos Espíritos. Ele preservou o lugar dos retos, porque eles iraram e rejeitaram este mundo de iniquidade e detestaram todas as suas obras e caminhos no nome do Senhor dos Espíritos. Pois em seu nome eles serão preservados e sua será a vida. Naqueles dias os reis da terra e os homens poderosos, os quais ganharam o mundo por suas realizações, se tornarão humildes em seus semblantes. Pois no dia de sua ansiedade e angústia, suas almas não serão salvas, e eles estarão em sujeição daquele a quem eu escolhi. Eu os lançarei como a palha ao fogo e como chumbo na água. Assim eles queimarão na presença dos justos e afundarão na presença dos santos. Nem a décima parte deles será encontrada. Mas no dia da tribulação, o mundo ganhará tranquilidade. Em sua presença eles falharão e não serão levantados novamente, nem haverá alguém para tomá-los por suas mãos e levantá-los, pois eles negaram o Senhor dos Espíritos e seu Messias. O nome do Senhor será abençoado. Sabedoria verteu como água e glória não falta diante dele para sempre e sempre, pois potente é ele em todos os segredos de retidão. Mas a iniquidade passa como uma sombra e não possui uma estação fixa, pois o eleito permanece diante do Senhor dos Espíritos, e sua glória é para sempre e sempre, e seu poder de geração em geração. Com ele habitam os espíritos da sabedoria intelectual, o espírito da instrução e do poder, e os espíritos dos que dormem em retidão. Ele julgará coisas secretas. Ninguém será capaz de pronunciar uma única palavra diante dele, pois o eleito está na presença do Senhor dos Espíritos, de acordo com o seu próprio prazer. Naqueles dias, os santos e os escolhidos sofrerão uma mudança. A luz do dia descansará sobre eles e o esplendor e a glória dos santos será transformada. Naquele dia de tribulação, o mal será amontoado sobre os pecadores, mas os justos triunfarão no nome do Senhor dos Espíritos.
outros serão levados a ver que devem arrepender-se e desistir das obras das suas mãos, e que a glória não os espera na presença do Senhor dos Espíritos, já que por seu nome eles podem ser salvos. O Senhor dos Espíritos terá compaixão deles, pois grande é a sua misericórdia, e a justiça está em seu julgamento. Na presença da sua glória, em seu julgamento, a iniquidade não permanecerá. Aquele que não se arrepende perecerá em sua presença. Daqui em diante, eu não terei misericórdia deles, diz o Senhor dos Espíritos. Naqueles dias a terra entregará de seu ventre e o inferno entregará de si aqueles a quem recebeu, e a destruição restaurará àqueles a quem ela deve. Ele selecionará os justos e santos dentre eles, pois o dia de sua salvação se tem aproximado. E naqueles dias o eleito se assentará sobre o seu trono, enquanto todo o segredo de sabedoria intelectual procederá da sua boca, pois o Senhor dos Espíritos lhe concedeu e glorificou. Naqueles dias as montanhas saltarão como as rãs e os montes pularão como jovens ovelhas saciadas com leite, e todos os justos se tornarão iguais aos anjos no céu. Seu semblante se iluminará de alegria, pois naqueles dias o eleito será exaltado, a terra se regozijará, os justos habitarão nela e a possuirão. Depois desse tempo, no lugar onde eu havia visto toda a visão secreta, fui arrebatado em um redemoinho de vento e transportado para o oeste. Lá meus olhos viram os segredos do céu e tudo o que existe na terra. Uma montanha de fogo, uma montanha de cobre, uma montanha de prata, uma montanha de ouro, uma montanha de metal fundido e uma montanha de chumbo. E eu perguntei ao anjo que foi comigo, dizendo: o que são estas coisas que em segredo eu vi? Ele disse: todas as coisas que tu viste serão para o domínio do Messias, para que ele possa comandar e ser poderoso sobre a terra. E aquele anjo de paz respondeu-me, dizendo: espera um pouco de tempo e entenderás, e cada coisa secreta te será revelada, o que o Senhor dos Espíritos tem decretado. Aquelas montanhas que tu viste, a montanha de ferro, a montanha de cobre, a montanha de prata, a montanha de ouro, a montanha de metal fluído e a montanha de chumbo, todas estas, na presença do eleito, serão como o favo de mel diante do fogo, e como a água descendo de cima sobre estas montanhas, e se tornarão debilitadas diante de seus pés. Naqueles dias, os homens não serão salvos por ouro ou por prata, nem eles o terão em seu poder para segurar-se e voar. Lá não haverá nem ferro, nem casaco de malha para o peito. Cobre será inútil. Inútil também será o que não enferruja nem se consome, e levar não será desejado. Todas essas coisas serão rejeitadas e perecem na terra, quando o eleito aparecer na presença do Senhor dos Espíritos. Ali meus olhos viram um profundo vale, e larga era a sua entrada. Todos os que habitam na terra, no mar e nas ilhas, trarão para ele dons, presentes e oferendas. Contudo, aquele profundo vale não se encherá. Suas mãos cometerão iniquidade. Tudo quanto eles produzirem por labor será devorado pelos pecadores por crime. Mas eles perecerão de diante da face do Senhor dos Espíritos e da face de sua terra. Eles se levantarão e não falharão para sempre. Eu vi anjos de punição, os quais estavam habitando ali e preparando todos os instrumentos de Satã. Então perguntei ao anjo da paz, que continuava comigo, para quem aqueles instrumentos eram preparados. Ele disse: estes são preparados para os reis e poderosos da terra, para que assim eles pereçam. Depois que os justos e a casa escolhida de sua congregação aparecerão, e desde então serão imutáveis no nome do Senhor dos Espíritos. Nem aquelas montanhas existirão na sua presença, como a terra e os montes, como as fontes de água existem, e os justos serão aliviados da vexação dos pecadores. Então eu olhei e me virei para outra parte da terra, onde vi um profundo vale de fogo ardente. Para esse vale eles levaram os monarcas e os poderosos. Ali meus olhos viram os instrumentos que eles fizeram,
correntes de ferro sem peso. Então eu perguntei ao anjo da paz que estava comigo, dizendo: para quem essas correntes são preparadas? Ele respondeu: estas são preparadas para as hostes de Azazel, para que eles sejam entregues e julgados a uma menor condenação, e para que seus anjos sejam subjugados com pedras arremessadas, como o Senhor dos Espíritos ordenou. Miguel e Gabriel, Rafael e Fanuel serão fortalecidos naquele dia, e então os lançarão numa fornalha de fogo ardente, para que o Senhor dos Espíritos possa ser vingado pelos crimes que eles cometeram, porque eles se tornaram ministro de Satã e seduziram aqueles que habitam sobre a terra. Naqueles dias, punição virá do Senhor dos Espíritos, e os receptáculos de água que estão acima no céu serão abertos, e igualmente as fontes que estão sob a terra. Todas as águas que estão nos céus e abaixo deles serão reunidas e se misturarão. A água que está acima no céu será o agente, e a água que está sob a terra será o recipiente, e todos os que habitam sobre a terra serão destruídos, e os que habitam sob as extremidades do céu. Por esses meios eles entenderão a iniquidade que cometeram na terra, e por esses meios perecerão. Depois disso, o ancião de Dias arrependeu-se e disse: em vão eu destruí todos os habitantes da terra. E ele jurou por seu grande nome, dizendo: de agora em diante eu não agirei mais assim para com todos aqueles que habitam sobre a terra. Mas eu colocarei um sinal nos céus, e ele será uma fiel testemunha entre mim e eles para sempre, tantos quantos os dias do céu durarem sobre a terra. Depois disso, de acordo com esse meu decreto, quando eu estiver disposto a prendê-los antecipadamente, pela instrumentalidade dos anjos, no dia da aflição e da perturbação, minha ira e minha punição permanecerá sobre eles, minha punição e minha ira, diz Deus, o Senhor dos Espíritos. Ó vós reis, ó vós poderosos que habitam o mundo, vereis meu eleito assentado sobre o trono da minha glória, e ele julgará Azazel, todos os seus associados, em nome do Senhor dos Espíritos. Ali, igualmente, eu vi as hostes dos anjos que estavam se movendo em punição, confinadas numa rede de ferro e bronze. Então eu perguntei ao anjo da paz, que estava comigo: para quem estes, sob confinamento, estão indo? Ele disse: para todos os seus eleitos e seus amados, para que eles possam ser lançados nas fontes e profundas fendas do abismo. E aquele vale será cheio com seus eleitos e amados. Os dias cuja vida serão consumados, mas os dias de seus erros serão inumeráveis. Então príncipes se combinarão e juntos conspirarão. Os chefes do leste, entre os partos e medos, removerão reis, nos quais um espírito de perturbação entrará. Ele os lançará de seus tronos, saltando como leões de seus esconderijos, e como lobos famintos no meio do rebanho. Eles subirão e pisarão na terra de seus eleitos. A terra de seus eleitos estará diante deles. A eira, a senda e a cidade do meu povo justo imperará o progresso de seus cavalos. Eles se levantarão para destruir uns aos outros. Sua mão direita se estenderá. O homem não conhecerá seu amigo ou seu irmão, nem o filho de seu pai ou de sua mãe, até que o número dos corpos de seus mortos sejam completados pela sua morte e punição. Nem isto acontecerá sem causa. Naqueles dias a boca do inferno será aberta, na qual eles serão imersos. O inferno destruirá e tragará os pecadores da face dos eleitos.